E agora nós vamos ouvir o segundo conto chamado Lavanderia Angels, lido pela Paula Picarelli. Lavanderia Angels. Um índio velho e alto, de calça leves desbotada e um belo cinto zune, cabelo branco comprido, amarrado com o um fio de lagrenar na altura do pescoço. O estranho foi que, durante mais ou menos um ano, aconteceu de irmos a Angels sempre na mesma hora. Mas não nas mesmas horas. Quer dizer, eu tanto podia ir às sete da manhã de uma segunda-feira, como às seis e meia da tarde de uma sexta, que ele já estava lá. Com a senhora Armitage tinha sido diferente, embora ela também fosse velha. Isso foi em Nova York, na lavanderia San Juan, na rua 15. Os donos eram porto-riquenhos. As máquinas transbordavam espuma pelo chão. Eu era uma jovem mãe na época. E lavava fraldas nas manhãs de quinta-feira. Ela morava no apartamento em cima do meu, o 4C. Uma manhã, na lavanderia, ela me entregou uma chave. Disse que se eu não a visse às quintas-feiras, isso queria dizer que ela tinha morrido e perguntou se eu poderia, por favor, ir lá encontrar o corpo dela. Era uma coisa terrível de pedir a alguém. Além disso, decidi em diante. Eu me vi obrigada a lavar roupa quintas-feiras. Ela morreu numa segunda-feira e eu nunca mais voltei à lavanderia São Juan. O zelador a encontrou. Não sei como. Durante meses, da Angels, o índio e eu não falávamos uma palavra um para o outro, mas sentávamos lado a lado em cadeiras de plástico amarelas interligadas, como cadeiras de aeroporto. O barulho que elas faziam quando derrapavam no linóleo poído doía nos dentes. O índio costumava ficar sentado lá, bebericando dimbim e olhando para as minhas mãos. Não diretamente, mas pelo espelho pendurado na nossa frente, em cima das máquinas de lavar Speed Queen. No início, não me incomodou. Um velho índio, observando as minhas mãos pelo espelho sujo, entre um aviso amarelado que dizia passar a ferro 1,50 dúzia e uma oração de serenidade em laranja fosforescente. Concedei-me, Senhor serenidade para aceitar as coisas que não posso mudar. Mas depois eu comecei a me perguntar se ele tinha alguma tara por mãos. não me deixava nervosa. Ele me vigiava enquanto eu fumava, assoava o nariz, folhava revistas de anos atrás. A primeira dama, Lady Bird Johnson, descendo as corredeiras. Por fim, ele acabou me fazendo olhar para as minhas mãos. Eu vi quase sorrir porque tinha me flagrado olhando para as minhas próprias mãos. Pela primeira vez, nossos olhos se encontraram no espelho, logo abaixo de Não Sobrecarregue as Máquinas. Havia pânico nos meus olhos. Pelo espelho, eu olhei para os meus próprios olhos e de novo para as minhas mãos. Manchas de velhice horrendas, duas cicatrizes. Mãos não indígenas. Nervosas, solitárias. Eu via filhos, homens, jardins nas minhas mãos. As mãos dele, naquele dia, no dia em que reparei nas minhas, estavam pousadas cada uma em uma coxa azul e tensa. A maior parte do tempo elas tremiam horrores e ele simplesmente as deixava tremer no colo, mas naquele dia ele estava querendo mantê-las paradas. O esforço para impedir que elas tremessem fazia com que os nós cor de tijolo dos dedos ficassem brancos. A única vez em que eu tinha falado com a senhora Armitage fora da lavanderia tinha sido quando a privada dela transbordou e a água começou a escorrer torrencialmente pelo lustre do meu andar do prédio. As luzes continuaram acesas e a água esguichava arco-íris por cada uma delas. A senhora Armitage segurou meu braço com sua mão fria e moribunda e disse: É um milagre, não é? O nome dele era Tony. Era uma apache ricarilha do norte do estado. Um dia, eu não o tinha visto, mas já sabia que a mão elegante que pousou no meu braço era dele. Ele me deu três moedas de dez centavos. Eu não entendi, quase disse obrigada, mas depois percebi que ele estava trêmulo demais para conseguir pôr a secadora para funcionar. Sóbrio é difícil. Você tem que girar o seletor com uma das mãos, enfiar a moeda com a outra, empurrar o êmbolo para dentro, depois girar o seletor de volta para enfiar a moeda seguinte. Ele voltou mais tarde, bêbado, exatamente na hora em que suas roupas estavam começando a cair, moles e secas. Não conseguiu abrir a porta da secadora e desmaiou na cadeira amarela. Eu dobrava as minhas roupas, que estavam secas. Angel e eu levamos Tony para o chão da sala de passar, quente. Angel é o responsável por todas as orações e lemas do AA espalhados pela lavanderia. Não pense e não beba. Angel pôs uma meia molhada fria na testa de Tony e se ajoelhou do lado dele: Irmão, acredite, eu já passei por isso. Já estive aí nessa sarjeta como você está. Eu sei exatamente como você se sente. Tony não abriu os olhos. Quem diz que sabe exatamente como a outra pessoa se sente é um idiota. A lavanderia Angels fica em Albuquerque, no Novo México, rua 4. Oficinas chechelentas e ferros velhos, lojas de artigos de segunda mão com catres do Exército. Caixas de meias sem par, edições de 1940 de Good Hiding, armazéns de cereais e motéis para amantes, bêbados e velhas com cabelos tingidos com rena que lavam roupa na Angels. Noivas ticanas adolescentes vão na Angels. Toalhas, baby dolls cor-de-rosa, calcinhas de biquíni que dizem quinta-feira. Os maridos usam macacões azuis com nomes escritos em letra cursiva no bolso. Gosto de ficar esperando para ver os nomes aparecerem na imagem espelhada das secadoras. Tina, Cork, Júnior. Viajantes lavam roupa na Angels: colchonetes sujos e cadeirinhas de bebê enferrujadas, amarradas em capotas de buiques velhos e amassados. Os reservatórios de óleo vazam, as bolsas de lona de água vazam, as máquinas de lavar vazam. Os homens ficam sentados dentro dos carros, sem camisa, e amassam latas de cerveja vazias. Mas quem mais lava roupa na Angels são os índios. Índios pueblos de São Felipe, Laguna e Sandia. Tony foi o único apache que eu conheci na lavanderia e em qualquer outro lugar. Eu gosto de entortar um pouco os olhos e ficar vendo as secadoras cheias de roupas indígenas borrarem as cores vivas e rodopiantes roxo, laranja vermelho, rosa. Eu lavo roupa na Angels. Não sei bem porquê. Não é só por causa dos índios. Fica do outro lado da cidade, longe a beça de onde eu moro. Há um quarteirão da minha casa tem a campus, que tem ar-condicionado, soft rock ao fundo, revistas New Yorker, Miss e Cosmopolitan. Esposas de doutorandos e de professores universitários em início de carreira lavam roupa lá, e compram barras de caramelo e Coca-Cola para os filhos. Como a maioria das lavanderias, a campus tem um aviso que diz: é expressamente proibido tingir. Eu rodei a cidade inteira com uma colcha verde no porta-malas até encontrar a Índios e seu aviso amarelo: você pode tingir a qualquer hora aqui. Nota do tradutor: no original, you can die here anytime. Um erro de ortografia, no aviso, altera totalmente o sentido da frase, ao trocar o verbo to die com Y, tingir, pelo verbo to die com i, morrer. De modo que o aviso, na verdade, diz: Você pode morrer a qualquer hora aqui. Eu percebi que a coxa não ia ficar roxa, mas sim de um tom mais escuro e manchado de verde, mas quis voltar assim mesmo. Gostava dos índios e das roupas deles. A máquina de Coca-Cola quebrada e o chão alagado me faziam lembrar de Nova York. porto passando e passando pano no chão. O telefone deles vivia fora de serviço, como a índios. Será que eu teria ido encontrar o corpo da senhora Armitage numa quinta? Eu sou o chefe da minha tribo, o índio disse. Antes, ele estava apenas sentado lá, bebericando vinho e olhando para as minhas mãos. Ele me contou que a mulher dele trabalhava de faxineira em casas de família. Eles tinham tido quatro filhos. O mais novo havia cometido suicídio, o mais velho morrido no Vietnã. Os outros dois eram motoristas de ônibus escolar. Você sabe por que eu gosto de você? Ele perguntou. Não, por quê? Porque você é uma pele vermelha. Ele apontou para o meu rosto no espelho. Sim. Eu tenho a pele vermelha. E não, eu nunca tinha visto um índio de pele vermelha. Ele gostava do meu nome e pronunciava em italiano, Lutia. Tinha estado na Itália na Segunda Guerra Mundial. Obviamente, havia uma corrente com sua placa de identificação de soldado entre os lindos colares de prata e turquesa. A placa tinha um talho enorme. Foi tiro? Não, ele costumava roer a placa quando estava com medo ou com tesão. Uma vez ele sugeriu que fôssemos nos deitar para descansar juntos no trailer dele. Os esquimós dizem rir juntos. Eu apontei para o aviso em letras verdes fosforescentes. Nunca abandone as máquinas em funcionamento. Nós dois caímos na gargalhada, rindo juntos nas nossas cadeiras de plástico interligadas. Depois ficamos calados, quietos. Nenhum som... A não ser o chacoalhar da água, tão rítmico quanto as ondas do oceano. Com sua mão de Buda, ele segurou a minha. Um trem passou. Ele me cutucou e disse, Grande cavalo de ferro, e começamos a rir de novo. Eu tendo a fazer muitas generalizações infundadas sobre as pessoas, por exemplo, todos os negros devem gostar de Charlie Parker. Alemães são horríveis. Todos os índios têm um senso de humor estranho, como o da minha mãe. Uma das preferidas dela é a do sujeito que está abaixado, amarrando o sapato, e um desconhecido chega perto, dá um tapa nele e diz: Você vive amarrando o sapato. Outra é de um garçom que está servindo fregueses, entorna a sopa no colo de um deles e diz: Ih, entornei o caldo. Tony costumava repetir essas histórias para mim em dias de pouco movimento na lavanderia. Uma vez ele estava muito bêbado e agressivo e se meteu numa briga com os caipiras no estacionamento. Eles quebraram a garrafa de uísque dele. eu disse que compraria outra garrafa se Tony fosse com ele para a sala de passar e ouvisse o que ele tinha para dizer. Eu transferi as minhas roupas da máquina de lavar para a secadora enquanto Angel conversava com Tony sobre a coisa do um dia de cada vez. Quando saiu da sala de passar, Tony pôs as moedas dele na minha mão. Eu botei as roupas dele na secadora enquanto ele batalhava para abrir a tampa da garrafa de dimbim. Antes que eu tivesse tempo de me sentar, ele berrou para mim. Eu sou o chefe da minha tribo. Eu sou um chefe apache, merda. Vai a merda, chefe. Ele estava apenas sentado lá, bebendo e olhando para as minhas mãos pelo espelho. Então, por que é que você é que lava as roupas dos apaches? Eu não sei porque que eu disse isso. Era uma coisa horrível de dizer. Talvez eu achasse que ele fosse rir. Ele riu, de fato. De que tribo você é? Pele vermelha. Ele perguntou observando as minhas mãos pegarem um cigarro. Sabe quem acendeu o meu primeiro cigarro? Um príncipe, você acredita? Claro que acredito. Que é fogo. Ele acendeu o meu cigarro e nós sorrimos um para o outro. Estávamos muito próximos e aí ele desmaiou e eu fiquei sozinha no espelho. Também havia uma moça jovem lá, não no espelho, mas sentada perto da vitrine. O cabelo dela encaracolava no vapor, delicado como os de Botticelli. Eu lia todos os avisos: "Deus me dê coragem, berço novo, nunca foi usado, bebê morreu". A moça pôs as roupas dela num cesto azul-turquesa e foi embora. Eu levei minhas roupas para a mesa, dei uma olhada nas de Tony e pus mais uma moeda na secadora. Estava sozinha na Angels com Tony. Olhei para as minhas mãos e para os meus olhos no espelho. Belos olhos azuis. Uma vez eu fiz um passeio de arte ao largo da costa de Vinha del Mar. Filei meu primeiro cigarro e perguntei ao príncipe Alican se ele tinha fogo. Enchanté, ele disse, mas não tinha fogo. Dobrei minhas roupas e, quando o índio voltou, fui para casa. Não consigo me lembrar quando foi que me dei conta de que nunca mais vi aquele velho índio.